Bem, galera, hoje trazendo um novo jogo aqui pro canal. Fazia tempo que eu não trazia jogo, né, galera? Aqui uma gameplayzinha nova. Hoje eu tô jogando Metal Revolution, esse jogo aqui que um inscrito ou uma inscrita, não tenho certeza agora, porque já faz um tempo que foi feito esse pedido, me pediu para modelar um personagem desse jogo. E calma aí que eu vou modelar, só vai demorar um pouco. E esse jogo aqui é um jogo de luta, bem normal. Só que ele tem toda uma historinha de fundo, os gráficos são bem bonitos e eu pensei em trazer aqui para vocês. Então, antes de mais nada, já vai deixando o seu like se você for inscrito antigo ou inscrito novo. É, fi. Também já se inscreve no canal, compartilhem com os amigos, com a família, com todo mundo que vocês conheçam. Também ative o sininho para receber todas as notificações, porque sempre que tiver vídeo novo, você é você mesmo, receberá o mais rápido possível. Então, vamos lá, né? Esse jogo aqui ele parece bem com aqueles estilos de luta, tipo Mortal Kombat e essas outras coisas. Então, vamos lá. Início rápido. Eu só tenho desbloqueado três personagens, que é o Jamal Reiter. Caraca! E cada personagem tem uma frasezinha. O ruim é que é todos em inglês, podia ter alguns traduzidos, ou todos. Mas em inglês também não fica tão ruim. Aí eu também tenho o Chromeleon, que é um camaleão robô. E o Kinyon Hyong. É nome complicado. É, mas aí tem os outros personagens que é desbloqueado para você poder jogar. Então eu vou escolher algum aqui. Eu vou aqui com o Kinyon. Vamos com ele aqui. Porque ele parece ser bom. Ó, ainda fala que minha conexão tá perfeita, rapaz. Daí já acertou um match. No, olha o tamanho do cara que eu vou enfrentar, doido. Outro tempo de carregamento do jogo. Ô, louco. Maluco chega que nem um tanque de guerra. Vai, vamos lá. Opa, já. Ai, me. Caraca. Me arrebentou já logo de início. Daí já comecei também. Nu! Caraca, ele me pegou, ele me levou. Nossa. Tô vendo que eu vou levar bastante surra aqui. Nu, velho. Nossa, faleci. Só levei um. Não, eu tomei uma coça bonita aqui. Tem segundo round? Ah, tem. Acho que eu não escolhi um personagem que é muito bom, não. Não, agora eu peguei o jeito. Nu, toma esse na coluna. Vai. Eu sou bem ruinzinho. Ué, o cara começou tão bem, agora ele tá apanhando pra mim. Muito suspeito, hein? Vai dar um pulão. Ih, rapaz, eu voei. Eu não pulei, eu voei. Olha, tem como defender. Ih, ele quebrou minha defesa. Nem percebi isso. Esse jogo tá me lembrando bastante Gigantes de Aço, esse jogo. Nu. Vai. Ah, não tem como dar especial. Aí, peguei o jeito. É. Como eu sou ainda noob não. Acabei de instalar o jogo, tô jogando pra dar entretenimento a vocês. Eu vou me ferrar bastante. Mas até eu encontrar um personagem que se adeque ao meu estilo de jogo. Ô, louco, o cara ainda mandou um deslize na minha cara do. Nossa, me senti até ofendido com esse cara aqui. Ofendido porque eu apanhei pra caramba. Vai. Mayamoto. Parece ser bom. Calma, tem. Cadê as estatísticas? Aqui, ó. Ah, não, é estilo. Nossa.
Ah, mas tem umas skinzinhas da hora pra cada personagem. Aí vou ver aqui um outro personagem que eu não vá levar muita porrada. Não tem como comprar um personagem novo? É, T não tem, porque é 60 vezes mais caro. Ted Graham. É, parece ser bom. Mas eu vou com o principal aqui que a gente usa, que parece ser mais interessante. Caraca, eu falei de Ted Graham, veio de novo esse jogador de futebol americano. O cara é um tanque de guerra. Se bem que agora eu tô com um cara que faz frente a ele. Vocês entenderão. Aí, o cara já se posiciona. O meu personagem chegou dançando, é sério? Vai, vai. Leva a porrada. Ah, esse aqui eu tô me dando melhor. Vai, toma esse gancho de esquerda. Toma o gancho. Ah, esse personagem que eu tô é muito melhor do que o outro. Porque lá não é ruim. O ruim é que sou eu da história. Nu, me arrastou. Nu, derrotei. Aí sim, hein? E rapaz, eu já até sei. Tomei uma sova aqui agora. Ah, eu tô com o especial carregado, nem percebi. Deixa eu. Pô, me deixa, pai. Sai! Ah, meu. Pô, o cara não me. Ah, nem. O cara me trancou no canto ali. No fim eu perdi. Pelo menos eu ganhei uma na parte de trás. Na parte de trás, não. Antes. Ah. Meu, esse cara só vai ficar me levando pro canto. Eu levei uma sova no final. Mas também esse cara só ficou me jogando pro canto e eu também fiquei sem internet. Mas vai, vamos ir uma outra agora. Eu tô testando os personagens pra ver qual que eu vou me dar melhor. Aí vamos testar agora com esse camaleão Chernobyl. Ih, rapaz, já vem logo. Caraca, esse daí parece o Kratos. Como que é o nome desse. Não, não tem, não dá pra ver o nome. Ô, mas deixa aí nos comentários, galera. Não é muito parecido com o Kratos, esse adversário aí? Meu, muito parecido. Tem até os antebraços mais cromados, com armadura. Nu! Caraca, o maluco, ele já me dá um gancho que é uma broca também. Aí nem eu pulei pra cima dele. Ai! Oxe, fez barulho de Transformer, né? Fez um som de Transformers, galera. Vocês ouviram o barulho que faz na transformação? Putz, faleci. Vai, agora o segundo round. No segundo round eu devo de vencer. Não. Ô, velho, esse adversário aí, esse personagem aí, ele faz sound effects dos filmes dos Transformers. É, ele me dei bem. Ah, não, velho. Como é que eu não sei esquivar ainda? Ah, nem. Ah, não, eu viro Beyblade. Não, não é Beyblade, é Sonic. Eu viro Sonic verde. Eu saio rolando, velho. Ô, louco. Ainda fez até um monte de coisa assim. Esse cara é brabo. Vai, vamos. Ele espirrou.
Mas vamos ir com essa personagem aqui que ela parece ser forte. É, estilo. Eu não sei o que seria esse estilo. Ah, samurai. Incrível. Aí, cara, não, se for. Rapaz, então cada personagem tem um estilo de luta específico. Ô, louco, agora me senti obsoleto depois dessa. A tecnologia avança demais, velho. Rapaz. Aí, carregou. Caraca, nem viu. Ela cortou a folha que eu nem vi. Nossa. Eu tô vendo que eu vou só apanhar. Aí. É, o bom é que esse personagem acerta mais de longe. Poxa, ele usou a força contra mim? Nu! A velocidade! Nem vi o golpe! Ah, nem! Até quando me dou bem, eu me dou mal! Aí é sacanagem comigo! Pô, meu, esses caras aí é viciado nesse jogo, meu! Os caras só dão. Que velocidade é essa? Velocidade 15? Na ponta dos dedos, não consigo acertar quase nenhum golpe. Agora, quando eu consigo dar uns golpezinhos a mais. Ó, fez mais barulho de Transformer aí. Aí eu consegui. Ah, agora eu tô pegando o jeito. É, o bom é que eu tô quase ganhando, tô quase ganhando. Vai, vamos lá. Não. Caraca, até quando eu tô ganhando eu perco. Aí é sacanagem comigo. Ô, louco, ainda fez que eu não ia ganhar mesmo. Caraca, também não preciso humilhar, né? Agora eu me senti humilhado com esses caras, doido. Vai. É, tem que esperar os personagens falar para mim poder falar. Vamos em uma outra aqui agora para ver se eu me dou bem. Mas o jogo parece ser muito interessante, muito da hora, muito louco. E eu acabei de falar muito, muito nessa pequena frase. Ixi, 69 ainda para carregar. Aê, carregou. Vai, agora eu fui com um cara mais estiloso. Vamos ver se eu consigo agora. Aí me deu um pouquinho melhor. Aê, vou ganhar! Aí vamos lá. Nu, só toma essa cortada de baixo pra cima, do. Rasguei no meio, maluco. Nossa, tomei uma bica nas costas. Vai. Aí, bem tranquilo. Ah, meu, o cara vai ficar só me dando esse chute, é? Aí, peguei o maluco de jeito agora. Mas só vai levar catanado na cara. Aí pra finalizar a gente dá o especial. Só toma esse tornado aí na boca. E ainda finalmente deu um KO. Finalmente. Ô, esse personagem aí é brabo, meu. Ok. Vamos ver quanto tempo já deu o vídeo. Se dependendo, dá pra gente jogar mais um pouco. O vídeo deu uns 15 minutos, mas dá pra fazer mais duas lutas. Então vamos nessa, meu parceiro. Ah, não, maluco do Nunchaku. Ô, louco, eu tô com um chapéu.
É, que tipo de chapéu é esse? Eu não sei, eu só sei que é um chapéu. E o outro ali de boné, vai, batalha, chapéu versus boné. Só o tanto que eu demoro pra carregar, o cara já deve ter me dado uns 30 hits. Só acho mesmo. Nu, ainda tem uns mapas muito diferentes, velho. E é o que parece no quando você instala o jogo, ele te conta um pouquinho da historinha por trás do jogo, que no caso é um mundo meio pós-apocalíptico, de um apocalipse nuclear. Aí os seres humanos descobriram um novo metal, e desse metal eles conseguiram criar novos corpos para poder se proteger da radiação de uma forma melhor. Aí nasceu tipo essas lutas aqui. E é doido, é doido. Aí só toma. Eu desvio, no fim eu levo porrada do mesmo jeito. Ai. Ô, meu, deixa eu te dar uns murros aí, parceiro. Eu já tô com a minha barra de especial ativa e eu não posso fazer nada, porque o maluco me amacetou. Aí. Ah, pô, velho. No momento que eu dou meu especial, o cara me corta. A mim, velho. Joguei tão bem antes, agora eu tô sendo ruim. Aí, te peguei de jeito, meu parceiro. Ah, ele também me pegou de jeito. Aí. Tô indo bem, tô indo bem. Tava indo bem. Pô, cara, deixa eu dar o especial, vai. Pô, meu. Maluco é insano também, né? Eu tô falando, os caras é viciado nesse jogo. Os caras. Poxa. Os caras. Eles devem ficar jogando 30 horas por dia. É, vamos mais uma com um personagem diferente. Esse aqui parece ser bom. Parece não, né? Eu tomei uma sova com ele, acho que umas duas vezes. Aí chegamos. Oh, esse aí ele chega caindo de cima e explodindo tudo, velho. Ah, nem, já tomei uma bica na boca. Aí, leva. O cara me deu uma bicicletinha bem na nuca. Ai! Ah, ninja, vou perder o primeiro round. Segundo, se eu perco o primeiro, eu perco o segundo. Essa é a regra. Nossa, o cara ainda falou tempo, tempo. Nossa, deu uma cabeçada. Cabeçada. Ai, me deu um papo pesado na nuca. De novo. Nu. Deu golpe, deu golpe. Deu golpe. Ah, fi. Tomei o golpe. Ai. Nossa, ele me acertou no ar, sacanagem. Ah, nem. Faleci. De novo. Mas vamos. Eu duvido muito que eu tenha ganhado alguma conquista. É, vamos. Modo individual. Ah, tá. Esse daqui é um modo que é só você jogando. Não, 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 não pretendo. Não, eu não pretendo jogar. Ah, nesse modo individual você pode escolher qualquer personagem. Ah, aí. Aí é da hora, se eu soubesse eu teria jogado usando cada um dos personagens.
Mas tudo bem. Aqui, bom, isso daqui são eventos. E rapaz, tem muito personagem. Tem muito personagem. Mas bem, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero bastante que tenham gostado. E também, se vocês quiserem, eu posso estar trazendo mais alguns vídeos sobre Metal Revolution. É só se vocês quiserem. E bem, galera, falou, até o próximo vídeo.